Olá, galerinha! Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui novamente, pessoal. Vamos corrigir o nosso exercício, tá bom? Da aula passada. Perfeito? Sigamos aí, tá? Turminha, vamos lá, tá bom? Vamos pegar aqui a nossa primeira questão. Observe o que ela nos diz, pessoal. Vamos aqui. Sobre o campo elétrico, podemos afirmar que opção A é uma grandeza vetorial, correto. Logo, possui direção, sentido e intensidade. Galera, de cara, essa questão aqui está perfeita, viu? O campo elétrico, galerinha, ele é uma grandeza vetorial. O que é que significa dizer isso? Significa que para nós defini-los, para nós representar o campo elétrico, nós precisamos de três informações. Quais são essas três informações? Uma direção, certo? Para dizer se ele é horizontal, vertical, ou se ele tem uma certa inclinação, um sentido, por exemplo, da esquerda para a direita, de baixo para cima, de cima para baixo, aí vai, e também uma intensidade, que é o módulo, que é o valor que ele possui naquele local, perfeito? A opção A está correta, mas vamos ver aqui, a opção B diz que é uma grandeza escalar, está errado. A opção E diz que é uma grandeza vetorial, mas possui apenas intensidade, correto? Não, né, pessoal? Isso aí está errado, né? A opção D é uma grandeza escalar erradíssima, né? Nada a ver com o que a gente está abordando. O campo elétrico ele é uma grandeza vetorial, galera. Opção E. É uma grandeza que possui apenas direção e sentido? Não. Ela possui direção, sentido e intensidade, né? Possui o módulo também, turminha. Então vamos lá. Questão 1 é a letra A, o gabarito. Beleza aí, ó. Vou até marcar aqui bonitinho na minha seta. Pronto. Vamos lá para a questão 2. Pessoal, a questão 2, ela tem um textozinho para contextualizar, beleza? Ela é uma questão relativamente semelhante à primeira, tá bom? Mas vamos observar aqui, ó. Eu não vou ler o texto todinho. Eu vou logo aqui para o que a questão pediu para mim analisar, tá bom? Aqui é só um contexto, não precisa também a gente se ater muito a esse contexto. Claro, você vai ler as questões, ok? Eu não vou ler aqui para não perder muito tempo no vídeo. Se liga aqui. Assinale a alternativa que corretamente conceitua campo elétrico. Ou seja, a questão aqui, pessoal, quer que eu marque uma opção que corresponde ao conceito de campo elétrico. Vamos ver, na opção A, o campo elétrico é uma grandeza vetorial? Sim. Definido como a razão entre força elétrica e a carga elétrica. Perfeito, pessoal. Essa questão aqui, ó, está perfeito. Nós vimos nas aulas anteriores, tá, que o campo elétrico ele é justamente definido como a divisão entre a força elétrica e a carga elétrica na qual essa força atua. Mas vamos ler aqui a opção B, tá? Opção B. As linhas de força do campo elétrico convergem para a carga positiva e divergem para a carga negativa. Essa aqui está errada, né, pessoal? Porque é o contrário. As linhas de campo, elas convergem para cargas negativas e divergem para cargas positivas. Opção C. O campo elétrico é uma grandeza escalar. Errado. Ele é uma grandeza vetorial. A intensidade do campo elétrico no interior de qualquer superfície condutora fechada depende da geometria. Não, tá, pessoal? Vocês vão ver mais na frente que a intensidade do campo elétrico no interior de uma superfície condutora, ele é nulo, tá? Depois eu trato com vocês sobre isso. Opção E. O sentido do campo elétrico independe do sinal da carga Qzão, geradora do campo? Errado, né? Depende do sinal. O sentido, ele depende, ele não independe. Então, ó, a opção correta seria justamente essa aqui, né? A letra A. Perfeito aí? Galera, vamos agora para a nossa questão 3. Então, bora lá, galera. Olha o que nos diz a questão 3, tá? A questão 3, galera, diz assim: determine o módulo do campo elétrico de uma carga pontiforme Q igual a 8 vezes 10 a menos 6 coulomb num ponto situado a 3 milímetros de distância, né? Milímetros de Q. Suponha que Q esteja no vácuo e que K0 igual a 9 vezes 10 elevado a 9 Nm² por coulomb ao quadrado. Pessoal,
É o seguinte, aqui você vai calcular a intensidade, tá bom? Só é o módulo, só é o valor do campo elétrico de uma carga pontiforme, tá? Ele quer saber justamente qual é o campo elétrico e para isso a gente vai usar aquela formulazinha que eu estou colocando lá em cima, tá? Essa fórmula nos diz que o campo elétrico é igual a constante K vezes Qzão dividido pela distância ao quadrado. Agora temos que ter algumas observações, tá? A carga elétrica, ela tem que estar em coulomb, perfeito, ela já foi dada na questão em coulomb. Porém, a distância, ela tem que ser dada em metros. E na questão, ela nos falou, né, ela nos forneceu a distância em milímetros. Repito eu, para você transformar de milímetros para metros, você pode fazer de várias maneiras. Você pode dividir por mil, você pode pegar a vírgula e retroceder para a esquerda. Três casas, ou então você pode simplesmente fazer isso aqui, ó. Você pega o mili, tá? O letrinha M, tá vendo aqui, ó? O M que representa mili, e vai trocar ele por 10 a menos 3. Vai ficar assim, 3 vezes 10 a menos 3 metros, tá? Não é coulomb. Eita, que aqui foi um vacilo meu brabo mesmo, tá? Perdão, aqui é metros, tá? É só copiar aqui. Vamos cair a letrinha M, tá? E a constante, ela nos falou também, a questão nos disse que é 9 vezes 10 elevado a 9, né? Ela mandou usar a constante como valor dela no vácuo. Então vamos lá. Após você pegar os dados, deixar tudo de acordo com o Sistema Internacional de Unidades, tudo bacana para você usar aqui na fórmula, você vai só substituir. Substituindo aqui, vai ficar 9 vezes 10 elevado a 9, vezes 8 vezes 10 a menos 6, dividido por 3 vezes 10 a menos 3. Tudo isso entre parênteses elevado ao quadrado. E aí, pessoal, repito, você pode muito bem ir logo fazendo as operações. Por exemplo, você pode pegar 9, multiplicar com 8, e aí fazer 3 ao quadrado. Você pode fazer muito bem essas operações. Não vai interferir em nada nas suas contas, desde que você faça as operações corretas. Porém, eu vou lhe dar um conselho, tá? O que é que faz? O que é que você vai fazer? Você vai deixar aqui, galerinha, essa parte de cima todinha como tá. E na parte de baixo, olha o que é que você vai fazer. Você vai só elevar todo mundo ao quadrado. Vai ficar como? Essa parte de cima repete. 9 vezes 10 elevado a 9, vezes 8, vezes 10 a menos 6, dividido por 3, ó. 3 ao quadrado vai dar o quê? 9. E 10 a menos 3 ao quadrado. Só você multiplicar os expoentes, né? Você pega menos 3 aqui em cima, tá vendo? Menos 3 e multiplica por 2, vai dar o quê? Vai dar menos 6. E aí, ó, você pode observar que você pode eliminar alguns valores aí. Você pode eliminar, pessoal, justamente 9 com 9, 10 a menos 6 com 10 a menos 6 e pega o que sobrar. Por isso eu deixei aquela parte superior, a parte que estava no numerador, eu deixei ela intacta, não multipliquei ninguém, porque poderia, né, e pôde dessa forma, desta forma, eliminar alguns valores. Vejam aí, eliminei 9 com 9, eliminei 10 a menos 6 com 10 a menos 6. E vou pegar o que sobra, 8 vezes 10 a 9 newton por coulomb. Então, gente, a nossa questão. O nosso gabarito, tá pegando aqui meu pincelzinho, o nosso gabarito ele é justamente a letra C, 8 vezes 10 elevado a 9 newton por coulomb. Perfeito aí? Vamos agora para a nossa questão 4. A intensidade do campo elétrico num ponto situado a 2 milímetros de uma carga elétrica pontiforme, que é igual a 4 microcoulomb, no vácuo, é... Olha aí, novamente parecidíssima com aquela questão anterior, com a questão 3. Você vai calcular o valor do campo elétrico, tá? Situado a um ponto que fica a 2 milímetros da carga Q, tá bom? Da carga Qzão. O que é que você vai fazer, pessoal? Você vai descobrir o campo elétrico de que forma, né? Repito eu, usando aquela fórmulazinha lá em cima que eu estou colocando aí no vídeo, tá? Essa fórmula, olha aí, aí não, né? Aqui no vídeo, tá? Desta forma, galera, nos diz que o campo elétrico é igual à constante eletrostática vezes Qzão dividido pela distância ao quadrado.
E aí você vai observar quem é a carga, é 4 microcoulomb. Para deixar isso aqui de acordo com o sistema de unidades, né, você vai trocar esse símbolozinho aqui, o micro, por quem? Vai trocar por 10 a menos 6. Então fica 4 vezes 10 a menos 6 micro, aliás, 4 vezes 10 a menos 6 coulomb. Perfeito? E aí a distância também, você vai ter que ter o cuidado, porque tem 2 milímetros, tá? Repito eu, você vai pegar só a letrinha M de mili e vai trocar por 10 a menos 6, aliás, a menos 3, tá? Só trocar a letrinha M e vai trocar por 10 a menos 3, ok? Vai ficar 2 vezes 10 a menos 3. E aí, de novo, pessoal, perdão mesmo, tá? Foi só um errozinho aqui na hora de escrever, tá? Não é coulomb, é o quê? Metros, tá? A distância tem que ser em metros. Eu botei coulomb aqui, foi um equívoco, tá bom? Então, vamos lá, continuando. A constante eletrostática é 9 vezes 10 elevado a 9, ok? E aí, depois que você tiver todos os seus valores colocados já de acordo com o sistema internacional, tá? Carga em coulomb, distância em metros e a constante eletrostática que a questão nos forneceu, você vai substituir na nossa equaçãozinha lá em cima, tá? Veja lá. Quando você substituir, olha como é que fica. 9 vezes 10 elevado a 9, vezes 4 vezes 10 a menos 6, dividido por 2 vezes 10 a menos 3, tudo isso entre parênteses ao quadrado. E aí você faz o que eu lhe falei, tá? Você repete aquela parte de cima e vai só resolver essa parte aqui de baixo, ó, essa parte que está aqui no denominador. 2 ao quadrado, 4. 10 a menos 6, né? Então, onde foi que veio, professor? Veio daqui, gente, ó. 10 a menos 3, você elevando ao quadrado, você só faz multiplicar os expoentes. E aí fica 2 vezes menos 3, fica menos 6. Repete a base, multiplica os expoentes, fica 10 a menos 6. Perfeito? E aí, ó, de novo, aquele lancezinho que eu falei com vocês, que o motivo de eu não resolver ninguém aqui de cima ainda, de eu não multiplicar esses valores que estão aqui em cima, é porque a gente tem essa possibilidade. Olha aqui, ó, 4, corta com 4, 10 a menos 6, corta com 10 a menos 6. E pega somente o que restou. 9 vezes 10 elevado a 9 newton por coulomb. Desta forma, galerinha, nosso gabarito vai ser a letra C novamente, né? Essa questão é bem parecida com a questão anterior, tá? O gabarito dela é a letra C. O campo elétrico que nós encontramos aqui, ó, é 9 vezes 10 elevado a 9 newton por coulomb. Galera, agora vamos para a nossa quinta questão, ok? Acredito eu que das questões que eu passei até o momento, ela seja a mais difícil, tá? Uma das mais difíceis, tá bom? Tem outras parecidas com ela que eu passei anteriormente, mas observem aqui. O campo elétrico criado por uma carga pontual no vácuo tem intensidade igual a 9 vezes 10 a menos 1 newton por coulomb. Calcule a distância, né? Calcule que distância d se refere a esse campo, né? Ao valor desse campo. Galerinha, você vai ver qual é o seguinte. Galerinha, você vai observar o seguinte. Nesta questão, ela não está pedindo para você determinar o campo elétrico. Pelo contrário, ela nos forneceu o campo elétrico. Se você observar, o campo elétrico, pessoal, ela disse que é 9 vezes 10 a menos 1 newton por coulomb. E ela quer saber a distância em que o campo elétrico vai ter este valor. Qual é a distância até a carga, no caso em que o campo elétrico vai ter esse valor aí que ela nos forneceu. Ela também nos forneceu aqui como dados o valor da carga elétrica, que é de menos 4 vezes 10 a menos 12, e a constante eletrostática, que é de 9 vezes 10 elevado a 9, tá? Tudo aqui está em quê? Nas unidades do sistema internacional. Então, observa, neste caso a questão quer saber qual é a distância, não é qual é o campo elétrico. Nós temos que lá em cima a relaçãozinha entre o campo elétrico, a carga e também, ó, no meio da relação tem o quê? A distância, né? Então, observa, pessoal, que neste caso a questão não pediu o campo elétrico, pediu a distância e nós temos que fazer um pequeno detalhe, tá? Qual é o detalhe? Primeiro, deixa eu falar aqui para vocês. Vocês podem fazer de outra maneira também. Vocês podem ir substituindo os valores, depois fazer meios pelos extremos e chegar a um valor que possivelmente vai estar correto, ok? Mas também você pode fazer logo de imediato o meio pelos extremos
e depois isolar a letra D ao quadrado. Se você multiplicar aqui, ó, E vezes D ao quadrado, e igualar também a K0 vezes Q vezes 1, né, que tem aqui embaixo, não tem nada como se tivesse 1, você vai observar o seguinte: você vai multiplicar esses meios para os extremos e vai chegar à conclusão, tá? Você vai isolar o D ao quadrado e vai encontrar como se diz? Esta equaçãozinha, certo? Ah, aqui é uma equação nova, professor? Não, não é uma equação nova. Eu só fiz o quê? Alterar a posição dos termos que continha na equação, de forma que eu respeitei a matemática envolvida durante a alteração. Tá? Eu não fiz só colocar onde eu queria, não, tá bom? Eu substituí aqui o E, botei o D ao quadrado, substituí o D ao quadrado e botei o E. Mas por quê? Porque quando você fazer meios pelos extremos, vai dar justamente esse valor aqui, tá? E aí você vai pegar o quê? Você vai pegar esse valor, vai olhar o que a questão lhe forneceu, a carga, menos 4 vezes 10 elevado a menos 12, coulomb, já tá ok, tá? O campo elétrico, 9 vezes 10 a menos 1 newton por coulomb, também tá perfeitinho. E a constante eletrostática, 9 vezes 10 elevado a 9. Você vai pegar esse valor, pessoal, vai substituir na equação, então vai ficar D ao quadrado igual 9 vezes 10 elevado a 9, vezes 4 vezes 10 a menos 12, tudo isso dividido por 9 vezes 10 a menos 1. Você observa, galerinha, que você pode eliminar 9 com 9, e aí vai ficar o quê, galera? Vai ficar o seguinte: vai ficar 4 vezes 10 elevado a 9, vezes 10 elevado a menos 12, e esse 10 elevado a menos 1 que está aqui no denominador, vai passar ele lá para cima, lá para o numerador, e vai trocar o sinal do expoente. Era menos 1, fica mais 1, perfeito? E agora você vai fazer o quê? Você vai observar que aqui tem três potências de bases iguais e estão todas três sendo multiplicadas. Então você repete a base, tá? Você vai ficar D ao quadrado vai ser igual a 4 vezes. Repete a base, 10, né? A base é 10, repete. E aí você pega os expoentes, ó. 9 menos 12. 9 menos 12 vai dar menos 3. Menos 3 mais 1 vai dar menos 2, justamente, tá? Então vai ficar D ao quadrado igual a 4 vezes 10 a menos 2. E aí, ó, esse expoente aqui, ó, tá vendo? D ao quadrado, né? Tem um expoente 2 aqui. Você vai passar aí para o outro lado da igualdade como raiz. Então D é igual a raiz quadrada de 4 vezes 10 a menos 2. A raiz de 4, pessoal, é 2, né? E a raiz de 10 a menos 2, professor, como é que nós vamos fazer? É o seguinte, ó. Bem aqui nesse localzinho que eu estou marcando, tá? Não tem nada, né? Obviamente não está escrito nada aí, mas aqui é como se tivesse 2, ok? Então você vai pegar 2 aqui e vai eliminar com 2 aqui, vai sobrar só 1 aqui. Então D vai ser igual 2 vezes 10 a menos 1. D vai ser igual a 0,2 metros. Opção correta, letra B, tá? Pessoal, então, espero ter tirado alguma dúvida de vocês, tá? Mas caso tenha alguma dúvida, alguma coisa que eu tenha feito aqui, algum cálculo, alguma conta que eu fiz aqui, podem falar comigo, podem entrar em contato, beleza? Valeu por tudo aí, tá? Vamos continuar firmes e fortes, beleza? Show!